sete vidas. Malakai é a escolha perfeita para as minhas experiências. Cérebro unido à busca obsessiva do amor perdido. O conselho está perdendo a paciência com seu experimento. Um mundo paralelo. Tá certo. O conselho me concedeu uma quinzena para concluir meus experimentos. Estamos bem próximos do êxito. Acredito que Malakai atravessará dentro em breve, talvez na próxima tentativa. Tomara que a sua confiança em Malakai não seja um equívoco. Ele é um homem perigoso, um inimigo do povo. Distribuição California Home Video. Versão brasileira BKS.